É, quem você acha que serão os alvos do Lakers? Vamos lá. Tim Hardaway Jr. será um alvo para mim. É, o, o Seth Curry, acredito que o Lakers vai ir atrás do Seth Curry. CJ McCollum, para mim, é um alvo claro do, do Lakers. O Lakers vai querer trazer algum jogador é, interessante, vai querer trazer algo. É, algo para movimentar mesmo. Então, para mim, o CJ McCollum se torna um alvo. É, Spencer de O Lakers pode ir atrás dele. ser uma grande aquisição para vir do banco. Acredito que seja isso. Acho que o Lakers não vai buscar nenhum jogador All-Star. Acho que não vai buscar nenhum All-Star nessa temporada, não. Acho difícil disso acontecer. Acredito que o Lakers pode sim tentar trocar. Talvez o Montres Harrell e o Dan Schroeder. Acho muito difícil do Schroeder ficar também. É, no, no Lakers é, Então O um armador vai ser uma, Talvez uma prioridade Acredito que o Dewey seja O top que eles estão querendo E eu acho interessante, eu gosto muito do Spencer Dewey E jogadores que espaçam a quadra Que criam o próprio arremesso Vidi, Tim Harley Jr. E vide CJ McCollum Então para mim esses serão os alvos do Lakers Durante essa off-season Mas assim Qualquer armador e ala armador que estiver dando sopa no mercado, esquece, o Lakers pode ir atrás, viu? Pensando em algo mais ousado, Bradley Bill pode aparecer com opção. Bradley Bill pode aparecer com opção aí vindo do Lakers. Mas assim, seria grande aposta, mas não seria surpresa. Porque quando o Lebron quer trazer alguém, irmão, esquece o cara atrás.